Preparem-se para receber a missão. Atenção, tripulação. Os sete interceptaram comunicações do Geno para Doutora Sloan. O sistema de armas da Ordem Imaginária deve atingir a massa crítica antes do que esperávamos. Se não impedirmos ele agora, toda a vida na ilha será destruída. Liderando a missão, temos a melhor capitã de Mac da realidade. Ela ficará nos controles. Você e sua equipe ficarão com as armas. O comando é seu, Paradigma. Atenção, equipe de armas. Hoje, vamos pôr um fim à Ordem Imaginária de uma vez por todas. Nosso alvo é o Colisor, o sistema de armas deles. Equipe terrestre, status. Equipe terrestre, espera. Até você chegar, já vamos ter derrubado os escudos. Não me chamam de a lenda à toa. Aham, tá bom, entendi. Iniciando a sequência de lançamento. Atingir o colisor. Abra um caminho, eu levo a gente lá. Ô, Lenda, achei que tivesse tudo sob controle. Sim, sim, a gente vai resolver tudo. Assim que descobrirmos como. A gente resolve. É isso aí.
usando mísseis demais. Sistema de suporte a vida crítico. Paradigma, na escuta? Responde! Na escuta. Caímos. Todos os sistemas danificados. Não vamos conseguir sair daqui sem reparos. Relaxa, meu parceiro resolve. Só hora de brilhar, pá. Não custa deitar. Carregar sistema de recuperação de emergência. Não acredito que deu certo. Embananado é o cara. Tá funcionando outra vez. O colisor tá carregando. Vamos logo. Ai, odeio todos. Acaba com eles. Está exposto. Estamos a caminho. Lâmina de luz ativada. Os dirigíveis são meus. Foquem nas tropas terrestres. Inimigas foram eliminadas. É a nossa chance. Carregar golpe de lâmina. Carga física detectada. Peraí! Deixa eu dar, deixa eu dar, deixa eu dar! Perda de energia detectada. Sistema de combustível desativado. Sistema de armas desligado. Tá me ouvindo? Alguém ferido? Anda, anda de pé, vamos lá. Acho que a Sloane não tá feliz de estarmos aqui. Eu tô te vendo, John. E ela deu tanto. Então vamos lá. Se abaixa e me segue. Estão atirando! Não pode se esconder para sempre, John. Me ajuda a acabar com os quatro. Tem 45%. Ponto zero, tocar nos cristais no topo do colisor. Tudo vai acabar. O ponto zero está alternando realidades. Fica longe. Senão você vai pra... Sei lá onde. Vamos lá. Ninguém sai até todas as ameaças serem eliminadas. Acabe com eles! Cuidado! Vá comigo! Ei! Aqui! Trabalhe aqui! Toca aqui! Você não sabe quando desistir. Mas é bom você ter isso. Eu finalmente vou poder terminar o que eu comecei. E
Isso! Religando o Mac! Entendido. Jones, precisamos de tempo. Peraí! Não atira! Sloane! Você não precisa fazer isso! Ah, sempre dramático. Quais seriam suas últimas palavras? Cuidado! E você é precisando de uma mãozinha. Bem-vindo a Paradigma. Quem é ele? O ponto zero está focado no Xeno. Essa é a nossa melhor chance de achar ele. Vamos lá! Beleza, é com você agora. Não temos muito tempo. Os cristais vão detonar o ponto zero. Destrua eles.